Então, como eu acabei de falar, estamos aqui, né, para poder fazer o sepultamento com os familiares é que vão estar nesse empenho, né, de fazer o sepultamento por conta desse descaso que o nosso prefeito está nos causando. Isso é uma vergonha, gente. Vamos tomar atitude, porque nós não elegemos esse homem para estar nesse mandato, nessa situação, né? A gente tem que colocar as mãos para fazer o sepultamento. Isso é um descaso e eu quero compartilhar isso com a cidade de Vitória da Conquista, para que todos vejam, tá? O cemitério está um verdadeiro abandono. Vocês podem ver que nós estamos aqui em meio a matos. Não se vê mais covas não, viu, gente? A gente vê aqui mato e muito descaso, um abandono. Então fica aí registrado, tá? Para que nós vejamos quem está no mandato da nossa cidade. Certo? Vocês podem acompanhar, como eu estou mostrando no vídeo, a família. A família está enterrada. Né, fazendo o enterro aqui. O governo não tem dinheiro para pagar o prefeito. Além da dor, você tem que passar por um constrangimento desse. É vergonhoso isso.